that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but o xerife te impediu de trilhar o caminho. Mas agora ele entende o propósito. E se juntará à nossa família no Éden. E se você tentar impedi-lo? My fears relieve. Seu xerife era um muro entre você e o pai, um muro que escondia a verdade dele de você. Então eu vou derrubar esse muro. Seu xerife está tão perto agora, tão perto de aceitar a palavra do pai em seu coração. E quando ele fizer isso, não haverá mais volta. Girando, girando. Alguém sabe onde vamos acabar parando? Você tem medo. Eu já devia ter protegido você. Você rejeitou nosso ramo de oliveira. Agora, receberá nossa ira. Não sabe o que está fazendo, sabe? O Joseph acha que é o nosso salvador. Mas é você quem decidirá o que acontece. Você foi o início. E será o fim. Não tinha como ser diferente disso. Você caminhará. Você resgatará o seu xerife. Você será o herói. E depois, você escolherá. E se você não escutar a ele, ele estará certo.